Fala aí pessoal, beleza? Diretamente do melhor estúdio possível, montanha, trilhas. Estou aqui no Vale da Lua, um lugar um tanto quanto especial para dar um rolê de bike. E no vídeo de hoje quero falar para vocês a respeito da troca de pneu que eu fiz e que mudou completamente a pilotagem da minha bike. Na verdade eu não troquei um, eu troquei os dois. Troquei tanto o dianteiro como o traseiro. Mas como são pneus com características bem distintas, eu vou fazer um vídeo para cada um. Hoje o foco vai ser falar desse que está aqui na dianteira, que é o Ardent 2.4 Max. E esse é um vídeo em parceria com a Avelar Shop, afinal de contas, foi lá que eu peguei esses pneus aqui para meu uso pessoal e eles possuem o melhor preço disparado. Desses modelos de pneu que eu estou utilizando aqui. Não só para o Ardent, que a gente vai falar hoje, mas também como para o Icon. Então deixarei para quem tiver interesse aí, que dá uma olhadinha, deixarei o link da loja da Velar Shop, juntamente aí com o meu cupom de desconto, que é o DBNM5. Se você tiver interesse, já sabe que vai ser mais fácil de comprar. Além de ter um preço bom, já tem um descontinho. bora, vamos ao que interessa. Esse é o Max Ardent 2.4. Como podem ver, é um pneuzão. A largura do bicho. E o que estava aqui na bike era um Barzo né? TC Race 2.35. Então assim, são pneus bem diferentes, com propostas bem diferentes. Por isso que eu disse que a pilotagem, né, o comportamento da bike mudou muito com a troca de pneu. Eu basicamente troquei um pneu que tinha rolagem alta e grip médio para um pneu com grip alto e rolagem média. Eu estou usando esse pneu há pouco tempo. É, mas antes de fazer o vídeo, eu fiz questão de andar em todo tipo de terreno possível para conseguir entender melhor né? as diferenças, né? a mudança na performance. Mas antes de falar sobre isso, vamos passar aqui rapidinho pelas características, só para vocês saberem o que, que esse pneu entrega. Essa linha Ardent da Max tem diversos pneus. Esse aqui, por exemplo, é o 2,4, mas tem 2,25, 2,35. Obviamente, isso aqui é de 29, né? Mas tem dele também para bikes 27,5. Apesar de dar diferença do tamanho, vai mudar um pouquinho o peso, mas as características são as mesmas para todos eles. E tem também o Ardent Race. Esse já é um pneu totalmente diferente: é, muda o TPI, é mais leve, muda os cravos. Tem uma outra proposta. Então, se você está querendo saber sobre o Ardent Race e está nesse vídeo aqui, esse vídeo não está certo para você. Esse aqui a gente vai falar apenas sobre o Ardent e para o race muda bastante coisa. Esse modelo específico, né, que é o 2.4, é um pneu bem pesado. Ele está aí na casa de 960 gramas. Inclusive, eu fiz a pesagem antes de instalar. Dá uma olhadinha no vídeo. 959 gramas. Ele é um pneu bem pesado, 960 gramas, quase um quilo para um pneu de XC é pesado. E ele é um pneu de 60 TPI. E já disse aqui algumas vezes e repito, quanto menos TPI o pneu é mais o quê? Mais resistente e também é mais o quê? Mais pesado. Se o pneu tem mais TPI, ele vai ter é, mais fios por polegada, né? Ele geralmente é um pneu que tem a lateral mais macia. Isso deixa ele mais leve, ele vai se moldar melhor em algumas circunstâncias do terreno. Só que com isso ele fica um pouco mais frágil também. Então tem o um lado bom e um o lado ruim da coisa, né? 60 TPI para esse tipo de pneu, para essa proposta, é bom, porque é um pneu que mesmo é para porrada, então ele vai aguentar demais. Ele é um pneu bem resistente, só que mais pesado. É a questão que tem aí do TPI menor. E ele tem 60 PSI. Não confundam com TPI, tá? PSI é a pressão que a gente consegue colocar de ar dentro do pneu. É aqui mais uma coisa bem importante, ó. TR, quer dizer que ele é tubeless ready, quer dizer que ele é pronto para tubeless. É mais uma coisinha que tem tá escrito aqui nele: é isso aqui, ó. Esse exo protection. Isso aqui é um material que eles aplicam nas laterais do pneu para aumentar a durabilidade, né? Diminuir aí os rasgos nos, nas laterais do pneu. É para dar resistência, basicamente isso. Ele tem cravos bem altos. Olha só os cravos laterais, o tamanzão dele aqui, ó os cravos centrais também são bem grandes e bem espaçados. É, isso aqui já mostra bem qualquer é característica desse pneu, né? com esses cravos largos e mais espaçados. ele é um pneu que é vendido como o XC e Trail, né? e na verdade esse pneu ele já foi há muito tempo atrás um pneu de rio ele era utilizado para bikes de DH, de Enduro, só que nós tivemos muitos avanços né, no MTB, tanto as bikes de DH, os pneus hoje são bem mais largos, os pneus de 2.6, uns negócios desse tamanho, e as bikes de C também aumentaram né, as larguras dos seus pneus, porque as pistas mudaram, as bikes mudaram, né, o tipo de pilotagem mudou, então hoje é normal se ver é pneus bem mais agressivos que antes era de anduros DH sendo utilizados em XC e eu considero ele mais trail do que XC e a gente vai chegar nesse ponto agora vou direto ao ponto esse pneu ele pesa ele pesa realmente a pedalada é, em que circunstâncias que ele pesa quando você está dando um rolê no asfalto quando você está dando um rolê urbano esse pneu obviamente por ser mais pesado por ser mais cravudo e ser bem largo desse jeito, ele vai ter mais a área de contato com a superfície, né, com o chão. E consequentemente, ele vai grudar mais, principalmente pelos cravos. Por mais que eles utilizam a ideia de que ele é um pneu que tem rolagem e tal, que é bom para XC, ele é bom para XC sim, mas se for dentro de trilhas, na própria embalagem já tem ali uma tabelinha de eficiência desse pneu. Ele tem a rolagem, né? É, reduzida em comparação até com o próprio Ardent Race ou então com o Icon, entre vários outros, né, é, Recon. Tem vários, Ice... tem muitos modelos que são muito mais voltados para rolagem. E esse aqui ele já ganha na realmente na parte do grip, principalmente para solos com cascalho solto, né? É misto, né? Para uso misto, é, terrenos com pedra, raiz, e isso ele vai sair muito bem. Ele não é um pneu indicado para lama e para muds, né? Que geralmente tem no, na, na etiqueta. Mas, por ele ser bem largo, eu já utilizei muitos pneus com essas características, ele vai bem melhor na lama do que se fosse o Barzo aqui, por exemplo, ou então o próprio Icon ali que tem cravos menores e menos espaçados. Isso aí com certeza. Por mais que ele não seja próprio para isso, ele vai aguentar o tranco muito melhor do que um pneu que. É, é o XC puro. Hoje eu pude testar isso à prova aqui que tem as trilhas bem pesadas, tanto para subir quanto para descer, e ele cola de verdade no chão. e planta mesmo e você sente a bike ali com muita estabilidade. A frente fica muito na mão, muito segura. É excelente para trilhas, ponto final. Mas na questão do deslocamento, quando você tem que fazer um pedal, se você é um cara que faz muito do XCM, que é a boa e velha maratona, longão, esse pneu vai te cansar. Porque ali é aquele pneu que vai te tirar algumas, alguns segundos nas subidas, porque ele pesa mais, ele vai ter um arrasto maior, as retomadas vão ser um pouco mais lentas, mas você ganha alguns segundos na descida, porque você vai poder soltar muito mais a bike com total segurança. Então, você tem que botar na sua balancinha aí, ó, qual que é a sua balança, qual que é o peso da sua balança, qual medida que vale mais para você. Para mim é complicado, cara, porque eu gosto muito da segurança de descida. E esse pneu aqui me trouxe, meu irmão, uma descida. Essa bike mudou totalmente. Com o Barzo, ela já é uma bike bem race. Por mais que ela tenha uma suspensão de 120, uma caixa de direção aqui, que deixa ela com uma abertura legal aqui no, nesse ângulo. Ela é uma bike muito agressiva para descida, só que ela é muito rápida. Então, com o Barzo, eu perdi a frente algumas vezes. Cheguei até a tomar tombo já uma vez com ela. E com esse daqui eu senti, meu irmão, a frente muito grudada, muito boa realmente para descer. É, foi, meu irmão, primeiro que eu vi com uma trilha pesada com ela, é aquela coisa de cada vez tudo ganhando mais confiança e soltando mais. Chegando numa quarta descida que você faz, você já tá, meu irmão, voando. Porque realmente a bike muda demais. Eu moro no centro da cidade. Para chegar em qualquer trilha, tem que pedalar aí uns 10 em pelo menos. Umas meia horinha, dependendo. Pelo menos. E, ou bem mais, né? Dependendo das três que a gente quiser. Se eu quiser vir pro baile da lua aqui, eu vou ter que pedalar lá 20 e poucos quilômetros por trânsito, só asfalto. É chato, sabe? Aquele pedal cansativo. E com essa bike desse jeito, com essa configuração, cansa mais. Então você tem duas alternativas: andar num ritmo que ela te propõe, sem querer forçar demais, ou ficar mais forte. Fique mais forte, porque você vai conseguir empurrar ela mesmo com o pneu mais bruto. Só que vou falar para vocês com toda a sinceridade do meu coração. Para mim, para o meu tipo de pedal, esse pneu, se eu vivesse aqui nessa trilha, seria excelente. Mas como não é isso, esse pneu vai me cansar. Quando eu vou fazer, o que eu gosto muito de fazer pedais curtos durante a semana, que eu tô com pouco tempo, subir uma trilha rápida, é só ir no, no visual que, mesmo, às vezes, para chegar nesse visual, não tem nem trilha, você só vai só por asfalto mesmo. E aí, irmão, qualquer subidinha que tem, que antes era um pouco mais leve, agora pesou um pouco mais. Então, sendo bem direto, se você está procurando grip. Tração, aderência, é, segurança na bike, né? mais confiança para você ter uma frente na mão, esse pneu vai ser muito bom. Se você é o XC0 mesmo, como eu te disse, dos, das, dos longões, esse não é o pneu ideal para você, mas se você passa 70% dos seus pedais em trilhas, queria morar eu que perto do Vale da Lua, eu ficava com esse pneu aqui. Sem problema nenhum, meu irmão. Porque para subir esse isso aqui, ele é muito bom. Mas eu também gosto muito de fazer uns longões. O meu deslocamento para as trilhas é grande. Então, para mim, esse pneu não é o melhor de todos. Dá para rodar bastante, mas é aquela questão. Vou me cansar mais. Não vou conseguir bater tempos de subida, se você tem esse interesse. E vou ficar sempre com as pernas um pouco mais pesadas. Então, é, é uma questão de mesmo escolha. Escolhas e consequências. Você escolhe esse pneu aqui, você ganha tudo isso aí de bom. Grip, tração, estabilidade, segurança, curvas mais agressivas, mas você perde em rolagem, você perde em arrancada e retomada. Ponto final é isso. Como eu disse para vocês, é, deixarei o link dele aí na Velar Shop, no Mercado Livre também da Velar Shop, que tem um preço melhor do mercado. De verdade eu pesquisei e tem estoque, tem um preço muito bom tanto para ele como para o Icon. E vem fazer outro vídeo já já do Icon. Eu já até fiz um vídeo dele aqui quando é, eu comprei a minha TSW Full Quest, a minha antiga, que agora é toda camuflada e tal. Ela veio com dois Icons já bem gastos e eu tive uma experiência ruim com eles, sabe, na época. Fiquei até com o um pé atrás, mas agora eu peguei o mais novo, que é cheio de tecnologia, que é o Brabo. Porque ele é o Brabo, com uma medida diferente, ele é 2.2, então vou fazer um vídeo testando ele a fundo e ver se ele consegue me reconquistar. Era esse papo que eu queria trocar com vocês, compartilhar um pouco da minha experiência aí com o uso do Maxis Ardent 2.4. Agora deixa eu aproveitar que eu tô nesse lugar espetacular. Com esse pneu feito para isso. E vamos partir mais um rolezinho. Tamo junto meus amigos. Até o próximo vídeo. E, e bike na montanha.